galerinha bonitinha! Sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou Camila Silva. Vamos de mais um reactzinho aí, mais um curta, né, de Overwatch, né? E vamos que vamos pro nosso reactzinho de hoje. Mas antes, peço para vocês não esqueçam de se inscrever no canal, de curtir, de comentar, de ativar o sininho para que vocês tenham as notificações dos vídeos que eu posto todos os dias. E agora vocês também podem me ajudar se tornando um membro aqui do canal, belezinha? E vamos que vamos. Olha, a última animação tava show. Bora ver essa agora. Bem-vindos a mais um episódio de Shooting Star. Hoje, nós vamos direto para Busan, lar da campeã dos esportes e mestre dos mechas, D.Va! Eu jogo pra ganhar. Com apenas 19 anos, ela já é uma heroína nacional. Semana passada, ela arriscou a vida outra vez para defender a cidade dos Omnicus Kishin. Ela e o esquadrão mecha suaram um pouco, mas acabaram garantindo outra vitória. Agora, D.Va está comemorando com todo o brilho e glamour que tanto merece. Ô, Hana, não era para você estar dando autógrafo ou algo assim? Um dos mais badalados da cidade, comendo do bom e do melhor, saindo com outras estrelas. Mas a vida de D.Va nem sempre foi Quem assim. me dera ter um pouco de brilho e glamour. Ei, por que a gente não tirou folga que nem o resto do esquadrão? Um pouco de brilho e glamour não faria mal a ninguém, sabia? Não é lá essas coisas, Deirian. Aqui. É aqui que a magia acontece. Que nem quando a gente ficava até tarde trabalhando na sua moto. Aquela que você destruiu. Sério? Você ainda tá chateado? A gente ganhou a corrida. É, e por pouco você não morreu. Ah, você derrotou os Kishin. Eles vão ficar meses sem aparecer. Você precisa descansar. Não dá pra ouvir nada! Foi atingida! Eu não posso. Hana. A gente quase perdeu. O inimigo ainda está por aí, se adaptando, ficando cada vez mais forte. O resto do esquadrão, o país, eles estão contando comigo. Se eu cometer um erro e os Gishin passarem pela gente, tudo estará perdido. Eu tenho que terminar os testes. É, né? Bem sensato. Para de se martirizar assim. Por que você não pede ajuda? Eu tô bem. Sério? Sim. O comando disse que estamos em paz, mas quem são eles para saber? Ó, ó, ó. Não pode ser. É muito cedo. Assim, Se um bagulho. Prova! Você não pode ir sozinha! Ativando matriz de defesa! Também. Dele está indo para a cidade. Deixa comigo. Vamos. Não.
como deter ele. Ah, ela vai se explodir. Deian, eu preciso de ajuda. Sério? Ah, tá. Ok, ah. O reator tá ficando instável. Você não pode ficar assim, senão vai explodir tudo. Sistemas de armas desativados. Isso, o reator. Vamos sobrecarregar ele, que nem a sua moto. Quê? Ficou maluca? Isso aqui não é uma corrida. Eu sei. Se não fizermos isso, milhares de pessoas vão morrer. Tá bom. Preciso de tempo. Então, tá. O reator está em estado crítico. Faltam 60 segundos para explodir. Isso é muito tempo. Vamos estar na cidade. Ana! Confia em mim. Te vejo na linha de chegada. Mas ela não inventou de sacrificar, né? Ela ia se sacrificar. Mas é interessante porque ela não pede ajuda, né? Pelo que eu entendi. Aí, dessa vez ela pediu. Tá tudo bem. Sou eu. Tô bem aqui. A cidade ainda está em choque após o ataque surpresa. Por um milagre de Diva, ninguém saiu ferido. Ela deteve os Kishin por conta própria. E as autoridades confirmam que ela saiu sem nenhum arranhão. Agora está tirando férias para comemorar a vitória. Ixi, olha como ela tá. Notícias internacionais. Olha, nada como tirar férias, não é mesmo? Isso aqui é um sonho. Tem bebida, comida ótima. É. E bons amigos, que estão sempre prontos para ajudar. Quando a gente mais precisa. Bacana. Sei. E já que eu ajudei a salvar a cidade, que tal me colocar na lista VIP de um desses restaurantes chiques que você frequenta? Quer saber? Eu acho que você anda assistindo holovídeos demais. Holovídeos? Ah, é. Pô, teve a história, ela teve um sentido mais psicológico, né? Essa coisa assim do individualismo, né? O eu. Do que propriamente, vamos dizer assim, sacrifício, né? Porque eu pensei que ela fosse sacrificar, não vou mentir, não. Por isso que eu falei, vai dar se explodir, né? Mas é bacana, bacana quando a pessoa reconhece, quando a pessoa, né? Porque tem gente que é assim, né? Tenta fazer tudo sozinho. Não quer ajuda de ninguém, se acha autossuficiente e, enfim, reconhecer isso é sempre mais difícil, né? Então, no fim das contas, ficou bem bacana aí a história. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueçam de curtir, de comentar e de se inscrever. Beijo pra vocês e até o nosso próximo vídeo. Not okay, all I want, and I pray, all I need are some better days.